Rádio Rock. Agora está começando. Olha só, o programa mais movimentado do domingo. Um programa alegre, um programa divertido, um programa que tem um pouquinho de tudo para todos vocês, para crianças, para jovens, para adultos. Agora, olha só a música gostosa do Rock, Rock, Rock. É quente, quente, quente. Olha só com as garotas bonitas do programa. Com os rapazes bonitos do programa. Agora, do meu lado esquerdo, olha só. Olha só a turma boa, a turma dançante. Olha só a loirinha, olha a morena, olha lá. Você se acha parecido com alguém? Alguém diz que você é engraçado, eu olho para você e me lembro do fulano de tal, eu me lembro da fulana de tal. Mas se você se parece com alguém, participe do nosso concurso de sósias.